Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório e sejam muito bem-vindos ao nosso primeiro vídeo do ano. Que coisa maravilhosa, não é mesmo? A gente não se vê em vídeo aqui desde o ano passado. Gente, como primeiro vídeo do ano, eu não poderia deixar de fazer um vídeo como review dos equipamentos, ferramentas e serviços que eu utilizei no ano de 2020, que foram os meus favoritos e que com toda certeza eu vou levar para 2021. Então, é um apanhado realmente dos meus favoritos e do que eu mais usei em 2020. Mas eu quero começar também me exibindo, porque olha só, a gente tem uma bancada nova aqui em cima do Lab e tá bem bonito, a gente decorou ela em live. Então, eu vou deixar aqui em cima o um videozinho para vocês assistirem, porque foi bem divertido decorar o Lab junto com vocês. Vou começar apresentando para vocês dois itens que até são bem simples. São dois itens que fazem muita diferença. Particularmente, eu gosto bastante desse estilete porque ele é bem pequenininho. E eu sinto que eu consigo ter bastante firmeza com ele justamente por isso. E essa pinça aqui, ela foi essencial nesse ano, principalmente porque eu precisei fazer bastante solda SMD. E sem uma pinça adequada para isso, esse trabalho seria impossível. Então essa pinçazinha aqui fez parte de muitos trabalhos que eu fiz em 2020 e com certeza ela vai continuar sendo muito aliada minha aqui no ano de 2021. Outro equipamento que eu adquiri no ano de 2020 foi a minha estação de solda e retrabalho. Vocês sempre me perguntam qual que é a estação que eu utilizo e tá aqui, é uma Yashun 881D. É uma estação que vem com ferro de solda, aqui já vem com o suporte, tudo certinho, e também vem com o soprador térmico. Essa estação de solda aqui foi a primeira estação que eu tive, a gente adquiriu ela para os Eletroblocks e gente, que máquina maravilhosa, sem brincadeira. Finalmente eu aposentei aquele meu ferrinho de solda velho, né? Então agora eu tenho um ferrinho de solda profissional. Gostei muito dessa estação e 2021 ela também vai ser muito utilizada, né? Com ela eu consigo ajustar aqui a temperatura do ferro de solda, isso é bem bom, fica bem útil mesmo. E também é questões ali do soprador térmico, então a quantidade do ar e a temperatura dele. Essa estação ela virou meu xodozinho, desde que a gente adquiriu, acho que eu uso ela quase todos os dias. E ainda falando sobre equipamentos de construção de placas e trabalhos com eletrônicos, tchananã! Olha o que a gente tem agora. Sim, gente, temos um descascador de fios! A gente tá muito profissional, tá doido? Esse descascador de fios, na verdade, foi um presente que vocês me deram lá na Twitch, então foi um presente do Augusto, muito obrigado novamente, tá? Acho que depois de tantos fios desencapados com o dente, finalmente nós temos um equipamento profissional para fazer isso. E, gente, esse daqui não tá na lista dos equipamentos que eu mais utilizei em 2020, né? Ele chegou há pouco tempo aqui, só que já assim é um dos melhores também, tá na lista dos melhores. Para finalizar a parte de trabalho de circuitos eletrônicos mesmo, não poderia deixar de falar que um dos serviços que eu mais gostei de utilizar esse ano foi o da PCBWay. A PCBWay está patrocinando esse vídeo e durante esse ano eu utilizei o serviço deles para fazer o último protótipo dos Eletroblocks. Caso tu esteja meio perdido e não saiba o que é a PCBWay é uma fábrica que produz placas de circuito impresso. Ela produz e monta essas placas. Eu utilizei o serviço com os Eletroblocks de produção dessas placas e optei por fazer a montagem dos meus circuitos à mão, até mesmo porque era uma parte de protótipo, a gente não sabia se tudo ia dar certo e realmente, né? Como vocês viram, eu compartilhei aqui com vocês, muita coisa deu errado. E a PCBWay oferece um ótimo custo-benefício para protótipo. Isso faz muita diferença quando tu tá desenvolvendo um produto e tu começa a trazer acabamentos profissionais para ele. É muito bom ver o teu produto evoluindo e também quando tu vai mostrar para as pessoas e não tá um negócio tipo numa protoboard cheia de fios, tudo, sabe, tudo emaranhado, faz uma diferença também. A gente sentiu muita diferença aqui, não teria como a gente não ter protótipos bem profissionais para os Eletroblocks, porque é um produto que vai ser utilizado pelas pessoas e a placa vai ficar à mostra, né? Então, a partir do momento que a gente começou a fazer protótipo em PCB a nível industrial, assim, tipo, utilizar serviços como o da PCBWay, começou a fazer toda a diferença na cara do nosso produto. Então eu recomendo demais para vocês. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Não deixem de ver, porque existem promoções para primeiros pedidos, promoções para lotes protótipos. Então dá uma conferida, manda o teu projeto para lá. Eles fazem um atendimento muito bom também. Isso foi uma coisa que quero adicionar aqui
neste vídeo, porque o atendimento da PCBWay é incrível, gente. Eles dão um suporte muito legal por e-mail, qualquer dúvida tu consegue facilmente tirar com eles. Então, foi muito bom, porque foi a minha primeira vez que eu estava prototipando o hardware dessa maneira. E ter um suporte desse, ter uma equipe que estava lá junto comigo e que me instruiu quando eu tive dúvidas, tudo foi sensacional. Então, não tinha como deixar de falar bastante deles aqui, porque fez diferença no ano de 2020. Quase que eu esqueço, não é mesmo? Mas eu não podia esquecer do meu querido multímetro. Esse carinha aqui também me ajudou muito lá no início do ano, quando a gente estava fazendo o debug de hardware dos Eletroblocks. Nossa, como isso aqui fez diferença, hein? Esse multímetro aqui eu adquiri também no início desse ano. É um Minipa. E ele é muito bom, gente. Eu gostei demais. Antes dele, eu sempre tive aqueles multímetros amarelinhos. E eles sempre acabavam estragando muito rápido. Esse daqui tá aqui, ó. Sobrevivente o ano inteiro. Tá aqui comigo. Usei muito ele. A única coisa que. Daí foi um erro meu mesmo de uso. Eu acabei estragando a parte de medição de corrente. Mas eu já conversei com vocês e acredito que é só abrir e trocar o fusível, né? Então vou fazer isso. Também posso trazer atualizações para vocês se eu conseguir fazer ele voltar a funcionar ou não. Mas ele tá funcionando normal na parte de tensão, só na parte de corrente mesmo, teste de continuidade, que foi um erro meu mesmo. Então foi culpa minha, eu sei disso, porque o equipamento é muito bom. Agora, saindo da parte de produção de placas de circuito, gente, isso vocês sabem que faz toda a diferença. Adquiri esse caderninho aqui no início do ano, eu usei mais da metade dele, foi um pouquinho mais da metade, e vocês sabem que eu sou fãzaça, né, desse negócio de anotar, projetar e tudo mais. Na verdade, eu virei fã quando eu percebi que isso realmente fazia muita diferença para minha vida. Então, tá aqui, ó, meu ano em um caderno. Se tu for folheando as páginas aqui, tu vai ver cada um dos projetos em ordem cronológica, né? Então, muitos deles aqui, acho que vocês até viram em vídeo. Esse daqui foi, eu fiz um vídeo desse projeto aqui. Foi assim, um caderninho que me acompanhou durante todo o ano de 2021. Vai me acompanhar durante. Ops, desculpa, durante o ano de 2020, vai me acompanhar durante 2021, porque não acabou, né? Ainda tenho aí mais um pouquinho dele, mas eu espero conseguir prototipar tanto e anotar tanto a ponto disso daqui faltar e eu precisar de mais um desse daqui no ano de 2021. O bacana desse caderninho aqui, ó, eu acho que vocês já devem ter notado, é porque a folha dele é quadriculada, tá vendo? Esse daqui é o meu segundo caderno com folha quadriculada dessa forma. E eu recomendo para vocês, principalmente para quem gosta aí de desenhar coisinhas, fazer protótipos, botar ideias no papel, anotar coisas. Acho que fez muita diferença. Tá aqui o meu caderninho, né? E vai continuar comigo no ano de 2021. E agora, para finalizar, eu vou falar desse meu queridinho aqui, o ESP32, o novo microcontrolador da minha vida! Gente, isso daqui tá me surpreendendo muito, muito mesmo, e muito positivamente. Como vocês sabem, eu sempre gostei de fazer muitos projetinhos no Arduino e evoluir para o ESP32, que para quem tá meio perdido do que é o ESP32, ele é como se fosse um Arduino, vamos comparar assim, para quem não tá muito acostumado com essa placa, é o Arduino, só que com um módulo de Wi-Fi integrado aqui. Assim como o Arduino, existem várias placas, várias versões dele. E essa daqui foi a que eu mais utilizei no ano de 2020. E desde que isso daqui chegou na minha vida, os projetos, eu sinto que a gente teve uma evolução muito grande nos projetos. Essa coisa de projetos IoT, de fazer comunicação com o Wi-Fi, assim, traz uma gama de possibilidades de projetos e os projetos ficam tão mais interativos e mais interessantes que isso aqui virou o meu xodozinho. Vocês sabem que agora a gente está trabalhando bastante no HydraBot, inclusive semana que vem. Quinta-feira que vem, já marca aí, vai sair um vídeo de atualizações do HydraBot, coisinhas que a gente está implementando nele, tá ficando, tipo, muito, muito bom mesmo, ele tá evoluindo bastante, tá ficando mais profissional. E utilizar o ESP32 no HydraBot fez toda a diferença. Na verdade, o HydraBot, ele tem essas características justamente por conta da comunicação Wi-Fi, porque daí a gente pode interagir vocês com as coisas, com os itens aqui do meu cenário. Isso é incrível, a gente poder ter esse contato, vocês conseguirem ter esse contato IoT junto comigo, sabe? Então é isso, meu povo. Esses foram os meus itens favoritos de 2020. Quais foram os equipamentos, ferramentas e serviços que tu utilizou em 2020 que fizeram toda a diferença?
Recomenda para mim aqui embaixo, que com certeza eu vou dar uma olhada. Esse mundo de trazer coisas que realmente fazem diferença para nossa vida, para o nosso trabalho, para os nossos projetos, é uma coisa que me interessa muito. Então não deixa de compartilhar comigo, porque vai fazer diferença para mim, beleza? Um beijo para vocês e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!